Na última pesquisa eleitoral aí da Genial Quest, a terceira via ultrapassa, mais uma vez, as intenções de voto de Bolsonaro. Vamos falar sobre os desafios disso. Vamos falar primeiro, comemorar, né, um pingo de esperança nesse mar de desespero em que a gente tá vivendo, né? Eu, pessoalmente, nesse ano, eu vou confessar pra vocês, eu vou dar o meu melhor, eu vou lutar com tudo, né? Porque mesmo porque eu me dispus a disputar a reeleição, a montar chapa, tentar levar mais gente comigo pra não estar mais sozinho lá em Brasília, tem uma candidatura ao governo do estado, que é do Arthur, que agora que o Alckmin saiu da jogada, pra mim, aumenta significativamente as chances dele vencer, dele ser governador, e da gente ter em São Paulo, né, um governo exemplo pro resto do país. Mas, né, com tudo isso, com todos esses elementos, temos uma boa chapa também de deputados, né, estaduais, a gente também vai trabalhar pra eleger. Mas dito tudo isso, vai ser um ano difícil. Vai dar merda. Vai dar merda, não. Vai dar e merda. Se não der? E se der? E se não der merda? E se der? Mas se der merda, nós estamos na merda junto. Pronto. É um ano que eu tô preocupado, é um ano que eu acho que a eleição vai ser muito violenta. Eu pessoalmente vou pedir voto, né? Se eu já tomei garrafada na cabeça, né, na eleição de 2018, já tive que sair correndo pra não apanhar, né? Porque eu posso não ser marombado como o Arthur, mas eu corro rápido, não sei como, né? Eu posso quase ter um ataque cardíaco depois de correr rápido, mas eu corro rápido. Imagino, né, 2018, imagina agora 2022, que pra mim o clima tá mais acirrado, tá mais violento e a campanha vai ser mais baixa e mais suja ainda, né? Eu duvido muito que alguém vá falar de proposta, vai ser só pau, vai ser só porrada, né? Porque não é um debate sobre quem tem a melhor visão de país, né? Não é uma eleição, né, presidencial, né, de lords ali, como foi ali do Obama contra o McCain, né? Não, aquela famosa cena, né, do McCain falando pra eleitora. Não, o Obama é um homem de família, é um homem respeitável, com quem eu tenho divergências fundamentais de visão de mundo, mas não é um pilantra, um vagabundo, nem nada disso. Aqui, nessa eleição 2022, vai ser só a pilantra, vagabunda, ladrão, porque e de fato, assim, poucos candidatos à presidência da República que estiverem se acusando de vagabundo, ladrão, vão estar mentindo. A maioria deles vão estar falando a verdade. Essa que é a parte mais desesperadora. Então, eu confesso pra vocês, né, vou dar o meu melhor, vou trabalhar o máximo, mas já meio baqueado, já de ter que trabalhar nesse cenário. Muito bem. Antes de continuar o vídeo, claro que você vai meter-lhe o quê? Vamos pensar alguma coisa que você vai meter-lhe a reserva de dólar com um presidente do Banco Central, que é um banqueiro liberal, mesmo que você esteja num governo sindicalista, no botão de se inscrever no canal, no sininho para você receber as notificações. Lembrar também que o manual de debate político, aliás, ano de eleição, coisa que as pessoas mais fazem é debater política. Se você quer ter fundamentos ali rápidos, é um livro fácil de se ler. Teve gente que eu vi nos comentários falando: ah, eu tava esperando o juridiquês, não sei o que. Não, gente, é um livro simples, fácil, é panfletário, é um livro para difundir ideologia liberal de maneira simples, né? Eu não vou ali me afundar na doutrina da doutrina, não. É ali o básico de debates contemporâneos, dividido em capítulos independentes, que você abre e tal, vai direto no assunto que você quer. Se você quiser ler um capítulo do livro inteiro só pra debater aquele assunto daquele capítulo, você vai lá e debate. Muito bem. Vamos ver então, né, como é que saiu a pesquisa aí, Genial Quest. Lula com 44% das intenções de voto, em primeiro lugar. Em segundo lugar, nem Lula, nem Bolsonaro, com 26% das intenções de voto. Em terceiro lugar, Bolsonaro com 23% das intenções de voto. Ou seja, a gente tem um espaço de gente, de pessoas que rejeitam o Lula, que rejeitam o Bolsonaro e que querem construir uma terceira via. E esse número de pessoas é o suficiente para levar um candidato para o segundo turno. Isso é ótimo. Isso significa que nós temos um grupo ainda, graças a Deus, de pessoas sensatas que sabem que tanto uma saída quanto outra saída, tanto o Lula quanto o Bolsonaro, são projetos autoritários e corruptos e que vão terminar de afundar o país. Né? Terminar não, que o país não fecha, né? Mas vão colocar a gente assim num rumo bastante complicado. Desafio, problema. O problema é que todo mundo sabe que nem Lula nem Bolsonaro não é um candidato. Nem Lula nem Bolsonaro reflete a opinião de um eleitor que tem vários candidatos diferentes. Vamos pra pesquisa estimulada. Lula com 45% das intenções de voto. Lula com 45% das intenções de voto é ganhando no primeiro turno, tá? É bom deixar isso claro. Mas como assim, Kim? Ele tem 45%, 40, não precisa de 50% mais um pra vencer as... Então, ele tem 45% das respostas da pesquisa, sendo que 8% responde branco, nulo, abstenção, 4% tá indeciso. Vamos supor que esses 12% não votem. A gente vai contar os votos válidos, né? Numa eleição, o que vale são os votos válidos. Então, o próprio nome já diz, né? Se o Lula tiver 45% das intenções gerais e a gente descontar 12% de votos inválidos, ele passou de 50%. É, Lula
no primeiro turno. Primeiro problema. Segundo problema, em segundo lugar, tá o Bolsonaro com 23%. E aí aparece, em terceiro, Sérgio Moro com 9%, Ciro Gomes com 5%, João Dória com 3%, Simone Tebet com 1%, Rodrigo Pacheco com 0%, Felipe Dávila com 0%. Então, grande desafio da terceira via. Como é que eu faço? Pra mim, o maior desafio, tá? Pra mim já tá muito claro que o único candidato, né, minimamente viável na terceira via é o Sérgio Moro. Tem vários defeitos, não é um liberal, não é um sujeito que eu concordo com todas as visões de mundo dele, mas é um cara razoável, é um cara que não vai fazer loucura, que vai adotar uma política fiscal ortodoxa, vai fazer o feijão com arroz, vai fazer a lição de casa e impede que o nosso país caia na mão de uma quadrilha ou outra quadrilha e afunde. Vai transformar o Brasil em Wakanda? Não vai. Ah, vou ter discordâncias com o governo dele se ele vencer? Vou pontuar essas discordâncias. Da mesma maneira que no segundo turno apoiei o Bolsonaro, 2019, primeira semana de votação, já fez um acordo que era ruim pro país, né? Já subi na tribuna, já desci o cacete. Então, a minha postura de independência, vocês não tenham dúvida que eu vou manter, né? Independentemente de quem vença a presidência da República. Mas, vamos lá, voltando. Sérgio Moro é o único candidato que tem chance de ir pro segundo turno de terceira via, que tem chance de ir pro segundo turno e que tem chance de derrotar o Lula. Bolsonaro não derrota Lula. Quem acha isso, né? É gente que eu, às vezes, né, eu encontro na rua falando, que tá se preparando já pro segundo mandato do governo Bolsonaro? Vocês vão ver, vocês vão passar vergonha, vão sumir, vão derreter, não sei o que lá, bababababá. É o mesmo discurso que eu ouvi em 2020, né? Com o candidato dele sendo humilhado no Rio, sendo humilhado em São Paulo, sendo humilhado em todos os grandes centros urbanos, a gente elegendo vereador em São Paulo e eles não elegendo ninguém. Bolsonarista tá fora da realidade, achando que esse é um cara que quando vê a derrota acachapante, como diria o professor Vila, acachapante do Bolsonaro, não vai acreditar, vai achar que teve fraude, não sei o que. Já teve um bolsonarista que me encontrou no aeroporto em Brasília falando, como é que vocês vão fazer lá no TSE pra ganhar? Porque é só fazendo rolo lá com o TSE pra vencer a eleição, né? Olha o nível de loucura, né? Coitado, sim. Eu não consigo nem sentir raiva de um cara desse que, né, para pra me xingar na rua falando que eu vou fraudar o TSE. Tenho pena, porque é um cara que, coitado, não tem a menor noção da realidade, né? Não tem a menor noção da própria vida, né? É um sujeito que não tá em pleno gozo das suas faculdades mentais, né? Um cara que acha que, primeiro, eu tenho a capacidade de ter alguma interferência ali de fraudar o TSE. Dois, que há uma grande conspiração pra se fraudar o TSE pro Lula perder a eleição. Muito bem. Grande desafio. O Ciro Gomes tem 5%. Eu não vejo a maior parte dos eleitores do Ciro Gomes apoiar o Moro. Apesar de eu ter me surpreendido já algumas vezes, umas 3, 4 vezes já nos últimos 2 anos, eu peguei o Uber, né? E o Uber dizia que apoiava o MBL e que apoiava o Ciro, né? O que eu achei uma coisa meio curiosa. Economicamente, a gente tem visões distintas. Tem alguns pontos em comum, tal. O Ciro Gomes não é de chutar o pau da barraca na irresponsabilidade fiscal como o Lula, como o Bolsonaro, mas nós temos diferenças fundamentais de visão de mundo, de visão de economia, etc. E é engraçado, né? Ver que... E é uma figura com quem a gente já teve embates, inclusive, duros. E é engraçado ver que agora, né, num cenário tão caótico que a gente tá, tem gente que ao mesmo tempo apoia o Ciro e apoia o MBL. Então, acho que esse eleitorado ali, né, esse pequeno nicho do eleitorado cirista que também apoia o MBL, acho que poderia migrar pro Moro. Mas a outra grande maioria, não, né? A gente vê que o Ciro tá sendo muito duro nos ataques em cima do Moro, tá batendo mais no Moro até do que no Lula, no Bolsonaro. Dória. Não acho difícil o eleitorado do Dória ir pro Moro. Eleitorado da Simone Tebet também. Então, vamos pegar ali esses 4%, 13% Sérgio Moro. Ainda precisa, o Moro ainda vai precisar desidratar tanto o Lula quanto o Bolsonaro, principalmente o Bolsonaro, para conseguir as intenções de voto no segundo turno. Uma esperança que eu tenho, uma grande esperança que eu tenho, vai ficar cada vez mais claro, chegando às últimas 2 semanas de eleição, última semana de eleição, no final de semana de eleição, que é quando a maior parte da população decide voto, vai ficar muito claro que o Bolsonaro não tem condição de vencer o Lula. Aí, meus amigos, eu acredito que a maior parte dessas intenções de voto do Bolsonaro não é um cara idiota, imbecil, que apoia o Bolsonaro a todo custo. É a maior parte das intenções de voto do Bolsonaro, e acredito eu, são medo do Lula, né? Representam o medo do Lula voltar ao poder. Se fica claro que o Bolsonaro não tem a menor chance contra o Lula no segundo turno, pra mim esse voto migra. Um outro ponto, né, que foi colocado aqui na pesquisa também, foi perguntado outra coisa. Qual a sua segunda opção de voto? A primeira segunda opção de voto, ou seja, quem tá em primeiro lugar na segunda opção de voto é o Ciro Gomes, com 18%. Em segundo lugar já tá o Sérgio Moro, com 14%. Então, de quem não diz que vai votar no Moro, 14% já coloca ele como segunda opção. 14% é o Moro, tá lá com 9%. Com os 14%, ele já consegue um número de votos suficiente pra bater o Bolsonaro com 23%.
Vocês perceberam que deu um pequeno bug aqui, né? Sujeito de humanas, né? Eu fiz curso técnico em processamento de dados, mas era a matemática ali do processamento de dados do técnico vai até certo limite. A lógica avança bastante, mas a matemática, e agora, ainda mais agora fazendo direito, a única coisa que calcula é dosimetria de pena e olha lá. E aí, foi simulado um cenário do Bolsonaro contra o Sérgio Moro. O Bolsonaro aparece com 30% e o Moro aparece com 36% das intenções de voto. Ou seja, a gente tem um eleitorado grande que migra pro Sérgio Moro e que cogita votar no Sérgio Moro. E a maior parte dos brasileiros acredita que Sérgio Moro é uma opção melhor do que o Bolsonaro. Então a gente tem esses dois dados. Um dado é que no segundo turno o Bolsonaro não ganha do Lula. O outro dado é que a maior parte dos brasileiros prefere votar no Sérgio Moro do que no Bolsonaro. Esse é o segundo turno que não existe, né? Porque é o segundo turno eliminando o Lula. Aí, salvo, né, sei lá, processo, uma condenação extraordinária, uma doença, né? Salvo alguma coisa assim, né? O famoso imponderável, Lula é candidato. Então a gente tá falando de um cenário fictício, do mundo das ideias. Mas nesse cenário fictício, ele serve pra mostrar que a maior parte da população brasileira prefere Moro do que Bolsonaro. Isso dá esperanças pra gente ir pro segundo turno e disputar pra vencer do Lula. Que aí, meu amigo, segundo turno é outra eleição. O Lula pode até vencer em primeiro, pode até estar em primeiro lugar no primeiro turno, né? Mas não fazer 50% mais um, portanto não vencer. Mas ir pro segundo, aí o tempo de televisão é igual ao tempo de televisão. As alianças partidárias são refeitas, reformuladas, tá? O jogo muda. Segundo turno é outra eleição. Quem acompanha a eleição sabe bem do que eu tô falando. Então, gente, esse é o cenário que a gente tem. É uma boa notícia, essa pesquisa é uma boa notícia no meio de péssimas notícias que a gente tem tido nos últimos dias. Espero aí que sirva para trazer aí um pouco de esperança para todos nós. Valeu, gente. Um abraço e até mais.